Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Terça-feira, 26 de janeiro. Jornal da Onda está no ar. Em Piuí, a temperatura agora é de 25 graus. Bom dia para você, ouvinte do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming em imagem, pelo Facebook em áudio no nosso aplicativo, pelo site ondawestfm.com.br e no FM em 100,3. E agora, os destaques para esta edição. Justiça Federal dá 72 horas para esclarecimento sobre leitos de UTI na Santa Casa de Passos. Índice de infestação do mosquito da dengue chega a 12,5% e preocupa autoridades piuienses. Prefeitura de Piuí adquire 7 mil testes de Covid por R$309 mil. Pacientes com Covid chegam a Uberaba, no Triângulo Mineiro, trazidos de Manaus. Homem furta moto em Piuí e se acidenta na MG-050 próximo à Pimenta. Aposentado começa a receber com um novo reajuste. Detentos da cidade de Lavras, no sul de Minas, criam casinhas de animais para ajudar ONGs. Cruzeiro anuncia saída de Felipão. Essas e outras notícias agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Muito bom dia, são 8h36. Abrimos a edição do Jornal da Onda de hoje trazendo os números da pandemia aqui em Piuí. O boletim da Covid de Piuí, dessa segunda-feira, registrou 35 novos casos da doença, totalizando agora 1.228 casos positivos desde o início da pandemia. O boletim registrou também 17 pessoas recuperadas nessa segunda e o total de recuperados é de 830. 361 pessoas estão tratando a doença em casa. 18 pessoas seguem internadas, sendo 7 na Santa Casa de Piuí e 11 em hospitais da região, sendo a maioria em Passos. 578 pessoas são monitoradas com suspeita de Covid-19 e 71 exames foram realizados nessa segunda-feira. Jornal da Onda. Jornal da Onda. 8h37. O juiz federal Bruno Augusto Santos Oliveira determinou no último sábado que a União Federal, o governo federal, o estado de Minas Gerais e o município de Passos e a Santa Casa de Misericórdia de Passos apresentem em 72 horas as razões que motivaram a diminuição nos leitos de unidade de terapia intensiva UTI disponíveis a pacientes com Covid-19. O juiz também solicita explicações sobre a omissão quanto à manutenção ou criação de novas vagas reservadas a pessoas infectadas pelo novo coronavírus. A determinação é referente à ação popular protocolada pelos presidentes da Associação Comercial e Industrial de Passos, da Câmara dos Dirigentes Lojistas de Passos e do Sindicato do Comércio Varejista de Passos. As instituições solicitam o restabelecimento do número de leitos para pacientes com Covid-19 no município, para diminuir a taxa de ocupação de leitos, que é um dos critérios para definir as fases do programa Minas Consciente,
o que pode possibilitar a saída de Passos da onda vermelha, a mais restritiva, e permitir o funcionamento do comércio considerado não essencial. Conforme a decisão da Justiça, a necessidade de esclarecimento busca a proteção da transparência e da moralidade pública, uma vez que, com a participação de recursos federais e estaduais, a Santa Casa de Passos poderia atingir o número de 79 leitos de enfermaria e de 52 leitos de UTI Covid. E, além disso, haveria a possibilidade de acréscimo da capacidade de atendimento em mais de 60 ou 80 leitos com o hospital de campanha, localizado no antigo hospital Otto Kakauer. Abre aspas, vemos que a justiça está atenta às necessidades da população regional e quer transparência, uma vez que, sendo viável o acréscimo de leitos, é possível a abertura de vagas, enaltecendo o trabalho dos profissionais de saúde. E o que percebe, talvez, é a falta de olhos das autoridades públicas para o que vem acontecendo em Passos. Fecha aspas, disse o advogado das instituições que entraram com a ação, Alexandre Augusto Silva Faria. Sobre a possibilidade de novos leitos de enfermaria e UTI Covid na Santa Casa de Passos, o advogado espera que o hospital responda à solicitação positivamente. Abre aspas, acreditamos que a Santa Casa de Passos não se furtará do atendimento e que responderá positivamente para o juiz, informando que o recredenciamento dos leitos possibilitará o êxito da liminar pleiteada, pois o que é solicitado, além do acréscimo, é que o Estado e o governo federal colaborem financeiramente com a manutenção desses leitos, disse o advogado. Conforme a ação, a diminuição de leitos ofertados pelo município culminou na piora dos índices considerados para a classificação das fases do Minas Consciente. Entre as solicitações, as instituições pedem o credenciamento imediato ou reativação de no mínimo 52 leitos de UTI Covid adulto e 79 leitos de enfermaria na Santa Casa. A obrigatoriedade de que o governo federal e o estado de Minas Gerais arquem com as despesas de tal disponibilidade pelo período que perdurar a pandemia. Na ação também é cobrado que o município de Passos tome providências imediatas no sentido de retomar e abrir o hospital de campanha e que os entes públicos forneçam a unidade respiradores e eventuais suprimentos necessários aos profissionais atuantes no local. Caso o número de leitos disponíveis no município seja restabelecido, os representantes das entidades ligadas ao comércio pedem ainda que o Estado de Minas Gerais faça o recálculo e reenquadramento da cidade de Passos, bem como de toda a microrregião, no plano Minas Consciente. Por fim, que seja determinada a suspensão da eficácia do último decreto municipal de número 132 de 2021, que determina o fechamento do comércio não essencial. Bem, é um pleito de entidades do município de Passos, exigindo explicações das autoridades de saúde, governo federal, governo estadual, governo municipal e da própria Santa Casa de Passos, em relação a um número de leitos destinados ao atendimento de pacientes com Covid-19, tanto enfermaria quanto leitos de UTI. Por que isso? No passado, haviam mais leitos de UTI disponíveis para o atendimento. E é por meio desses leitos de UTI, de enfermaria, a capacidade de atendimento dos hospitais, é que o Minas Consciente, o programa que restringe o funcionamento do comércio, ele faz essa avaliação de acordo com o número de leitos. Então, o que que aconteceu? Passos está no limite. Ontem nós anunciamos aqui que demos aqui como boa notícia a diminuição da ocupação dos leitos de UTI de Passos. Hoje o cenário já mudou. Hoje já está em 107%, ou seja, ultrapassou o limite de leitos disponíveis de UTI na Santa Casa de Passos. O total de leitos hoje disponíveis são de 30 leitos. E a Santa Casa de ontem para hoje já está com 32 pessoas
internadas no leito de UTI. Então é isso, a capacidade de atendimento do hospital que vai determinar o enquadramento do município e daquela microrregião no programa Minas Consciente. Então está aí, as entidades cobrando das autoridades competentes para melhorar esse atendimento na saúde. 8h43. Ei, ou aí pessoal que não usa máscara e nem pratica o distanciamento social, bora fazer o teste da Covid? Bom, para fazer o teste, você tem que prender a respiração quando der o sinal, combinado? Então vamos lá, 3, 2, 1, todo mundo prendendo a respiração. Bom, enquanto a gente faz o teste, eu queria aproveitar para fazer algumas perguntas. Você tem gente mais velha na família que pode pegar Covid e ter que ir pro hospital? E plano de saúde, seu plano paga UTI ou você tá contando com a saúde pública? E você sabe quantas UTIs existem na sua região? Sabe quantas UTIs já estão ocupadas? Sabe quanto tempo as pessoas ficam internadas? E outra, alguém já te contou como é morrer por asfixia, por falta de ar, mesmo estando numa UTI? Tempo do teste esgotado. É bom respirar de novo, não é? Ah, você nem prendeu a respiração para o nosso teste? Então, meu amigo, o nosso conselho é o seguinte: respire fundo e pense no que você está fazendo com a sua vida e com a vida das pessoas que você ama. Fique em casa se puder e se tiver que sair, use máscara e lave sempre as mãos. Não existe outra maneira de enfrentar a Covid. Uma campanha Onda Oeste FM. Jornal da Onda, você próximo da notícia. São 8h45. A prefeitura de Piuí investiu R$309 mil na compra de 7 mil testes rápidos para diagnóstico da Covid, adquiridos da empresa Quali Soluções para a Saúde da capital mineira Belo Horizonte. Esses testes são de antígeno suave e de anticorpos IgG e IgM, e já estão sendo utilizados nas unidades de saúde. De acordo com a Secretaria de Saúde, o teste SUAB é realizado entre o terceiro e o sétimo dia de sintoma. O resultado sai em 15 minutos. Já o teste rápido de anticorpos IgG e IgM é feito no 14º dia e detecta se a pessoa foi contaminada com o coronavírus. O governo de Minas Gerais encaminhou para a Regional de Saúde de Passos 145 mil seringas agulhadas para a vacinação contra a Covid-19. Desse montante, Piuí recebeu 9.500 seringas agulhadas. São 8h46, falando da região, os 18 pacientes com Covid-19 transferidos de Manaus, no Amazonas, chegaram a Uberaba no início da noite desse domingo. Eles chegaram em um avião da Força Aérea Brasileira e foram sendo transportados do aeroporto da cidade para o Hospital José Alencar Gomes da Silva por ambulâncias do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, e também do Corpo de Bombeiros. Inicialmente, na sexta-feira 22, foi anunciado que 12 pacientes de Manaus seriam transferidos para Uberaba, Minas Gerais. Contudo, nesse sábado 23, a prefeitura divulgou que o Ministério da Saúde pediu para que a cidade acolhesse 18 pacientes. O hospital regional, uma ala específica da unidade de terapia intensiva, foi destinada para receber as vítimas de Manaus. O deslocamento das vítimas da Covid ocorreu em meio ao colapso do sistema de saúde amazonense, após recorde das internações pela doença e com uma nova variante do coronavírus circulando no estado. Mais de 200 pacientes já foram transferidos de Manaus para hospitais de outros estados do país. A prefeita de Uberaba, Elisa Araújo, ressaltou que um dos motivos que levou Uberaba a ser escolhida para acolher estes pacientes é o fato de que a microrregião na qual o município está inserido pelo programa Minas Consciente. Bem, são 8h48. Agora eu quero chamar a atenção de todos os ouvintes, você em Piuí, nas cidades vizinhas, né, aonde o nosso sinal está chegando, para essa notícia também. Uma notícia preocupante. O índice de infestação do mosquito da dengue chegou a 12,5% e preocupa as autoridades aqui de Piuí.
Apesar da gravidade da Covid, a população deve estar atenta com outra virose, a dengue. Em Piuí, a taxa de infestação do mosquito transmissor atingiu 12,5%. De acordo com o Departamento de Vigilância Epidemiológica da Prefeitura de Piuí, esse índice está altíssimo, deixando as autoridades de saúde em alerta. A secretária de Saúde, Rosângela Guerra, comentou sobre esse alto índice que o município atingiu. O ideal, gente, desse índice, abaixo de 1. O intermediário é de 1 a 3,9, que é o intermediário que é, assim, considerado o máximo. Acima disso é risco, acima de 4 é considerado risco. Em janeiro, né, porque ele é feito de 2 em 2 meses. Eles fizeram agora, terminaram, que é feito 20% das residências, porque é feito por amostragem. Deu 12, então, quer dizer, é muito. Podemos ter aí um surto de dengue, né, e as coisas piorarem, por quê? Os sintomas da dengue, ele confunde muito com os sintomas do Covid, alguns sintomas. Bem, de acordo com o biólogo Luiz Henrique Vieira Mota, diretor da Vigilância Epidemiológica do município, há apenas pessoa suspeita com a doença, com a dengue, no momento. Esse índice, ele mede a infestação do mosquito no município. A gente não tem esse ano nenhum caso confirmado ainda em 2021, só caso suspeito. Mas o que, que esse índice mede? Para falar para a gente assim, a grosso modo, ó, tem muito mosquito no município voando aqui, vamos tomar cuidado. Então ele mede isso. Reforçando esse índice, quer dizer o quê? Nós não temos epidemia de dengue no município agora, não é isso que o índice fala. Não tem pessoas com dengue ainda, só suspeitas. Tem 11 notificações que estão aguardando o resultado. Mas, se por acaso tiver uma pessoa com dengue, devido a gente ter muitos mosquitos no ar, muitos criadores que foram encontrados pelos agentes, eles estão se dizendo aqui, ó, pode vir a desencadear uma epidemia se continuar a infestação do jeito que está. E mais uma vez, como se vê na pandemia da Covid-19, o cidadão é o grande responsável pelas medidas de prevenção também para evitar a proliferação do mosquito transmissor da dengue. Ações simples como evitar o acúmulo de água em recipientes e a limpeza dos quintais, por exemplo, são fundamentais nesse processo. É, principalmente a classificação dos criadouros, que mais foram encontrados larvas do mosquito Aedes aegypti, foi recipientes estocando águas em geral. O que, que é isso? Lata, balde, qualquer recipiente no peridomicílio que às vezes está virado para cima. Devido às vezes à questão do Covid, a pandemia, né, essa ansiedade devido à pandemia, deixou-se um pouco a dengue de lado, a população. A gente não pode. Por quê? Porque senão a gente pode enfrentar dois problemas de saúde. Tem até municípios no Brasil que já enfrentam problema de dengue e de Covid, não é o nosso caso. Principal ralinho nas casas tem que ter muito cuidado, é o segundo tipo de recipiente que mais foi encontrado leva de Aedes aegypti aqui. Então tem que estar sempre de olho no ralo de PVC que fica ali na casa, da área de claridade, colocar a tela, estar sempre lavando ele, colocando água sanitária, tá? Isso é muito importante. Luiz Henrique diz que o trabalho de prevenção realizado pelos agentes é constante, citando algumas ações no combate ao mosquito transmissor. Bloqueio de transmissão, que é o UBV, ou fumacê que a gente fala, né, costal. Os meninos vão nas casas e fazem aplicação de inseticida nas residências. Mas é bom lembrar, pessoal, que o fumacê é realizado somente no local onde teve caso suspeito ou confirmado de dengue, tá? É, a gente não pode fazer, por protocolo do Ministério da Saúde, não pode ser feita aplicação de inseticida só para controle de mosquito por incômodo. O Ministério da Saúde regional manda um veneno que é específico para controle de Aedes, mediante as notificações de pessoas com suspeitas de dengue que é enviado para o Estado. Então é controlado o veneno que eles mandam para a gente, tá? Uso de drone, a gente já faz algum tempo aqui. Ele é muito importante porque a gente, foi possível a gente localizar caixas sem tampa, calhas entupidas de folhas ou desniveladas que estavam com focos de mosquito. Bem, são 8h53, é importante, gente, nós estamos diante de uma pandemia da Covid, né? Que é um vírus que transmite e a dengue também transmite. Então vamos tomar cuidado, se atentar nos quintais, nos ralinhos das casas, a área de lazer, piscina,
os pratinhos lá de plantas, tudo. Vamos ter atenção em relação a isso, para a gente não sofrer igual estamos sofrendo com essa pandemia. 8h53, um giro de notícia pelo Brasil e pelo mundo com a repórter Sig Eikmaier. E estes são os destaques para amanhã de terça-feira. Beneficiários do Bolsa Família com NIS Final 7 recebem hoje o primeiro crédito do ano. O calendário de pagamentos vai até sexta-feira, dia em que o recurso será liberado para quem tem NIS Final 0. E a Caixa já liberou os saques e transferências da última parcela do auxílio emergencial para quem faz aniversário em novembro. A partir de amanhã, as opções também estarão disponíveis para quem nasceu em dezembro. A partir de fevereiro, o salário mínimo terá um novo reajuste e passará de R$ 1.100 para R$ 1.101,95. A correção se baseia no Índice Nacional de Preços ao Consumidor, que, de acordo com o IBGE, acumulou alta de 5,45% em 2020. Portugal mantém escolas e universidades fechadas desde a última sexta-feira, em razão da explosão de casos de Covid-19 entre os jovens, provocados pela variante britânica. A medida deve durar 15 dias. No Brasileirão, o Palmeiras enfrenta o Vasco e o Atlético Mineiro recebe o Santos. As duas partidas começam às 8 da noite desta terça-feira. Da Rádio 2, Sig Eikmaier. 8h55, Amanda Sampaio, da Clima Tempo e a previsão do tempo. Grande parte do sudeste do país terá uma terça-feira típica de verão. Em todas as áreas do estado de São Paulo, inclusive na capital, em áreas do Vale do Paraíba Paulista e Fluminense, no interior do Rio de Janeiro e em parte do oeste ou sul de Minas Gerais, o dia vai começar com bastante sol e deve chover de forma muito isolada entre a tarde e a noite. O tempo fica firme, sem chuva, em toda a costa fluminense, inclusive na capital, na região de Vitória, em Belo Horizonte e na maioria das áreas do centro-norte e leste de Minas Gerais. Apenas em São Mateus, no extremo norte capixaba, é que pode chover de forma passageira. Na capital paulista, mínima de 20 e máxima de 32 graus. E no Rio de Janeiro, calorão típico de verão, com máxima prevista de 37 graus. 8h56, a previsão agora para Piuí e região. Terça-feira, 26 de janeiro. A previsão para Piuí e região é de sol, aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde ou à noite. A previsão é de 7 milímetros. A temperatura varia entre 19 a 31 graus. E a umidade relativa do ar varia de 51 a 91%. As informações são do site Climatempo. Oito e 57, Lauro Stalácio, bom dia, seja bem-vindo ao Jornal da Onda. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os nossos ouvintes do Jornal da Onda. Laura, notícia triste aqui na cidade de São Sebastião do Paraíso, né? Um policial militar morreu em viatura que capotou durante uma perseguição. É isso, Laura? Exatamente, o soldado da Polícia Militar Giancarlo Assis Ribeiro, que estava na viatura que capotou durante perseguição policial, morreu na noite do último sábado em São Sebastião do Paraíso. O policial de 31 anos foi socorrido logo após o acidente na sexta-feira à noite. Ele e outro militar perseguiam um adolescente em uma motocicleta quando a viatura capotou. O militar foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros e pelo SAMU. Ele não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. O outro militar segue com quadro de saúde estável e em observação. Giancarlo era natural da cidade de Timóteo. Ele deixa a esposa e uma filha de 11 meses, Edgar. 8h58, Laura, a Polícia Militar de Piuí, como sempre, dando resposta rápida aos acontecimentos aqui no município. Um homem furtou uma moto em Piuí no sábado e logo em seguida acionada a polícia já conseguiu prendê-lo
E essa pessoa que furtou a moto, ela se acidentou na rodovia MG-050. Não teve sorte no roubo, né, Edgar? É verdade. Um homem de 19 anos furtou uma moto neste sábado 23 em Piuí. De acordo com informações da Polícia Militar, o autor chegou a um estabelecimento comercial na Avenida JK, perguntando ao proprietário onde ficava a rodoviária. Sem a vítima perceber, o rapaz furtou a moto dela, uma BMW 310. Durante rastreamento, policiais foram informados pela Polícia Rodoviária de um acidente de trânsito na rodovia MG-050, envolvendo a referida moto. O autor havia fugido do local com ferimentos. Em Pimenta, a polícia foi acionada pela Santa Casa, informando que um homem havia dado entrada com ferimentos, vítima de acidente de trânsito e que deveria ser transferido para Piuí. Para avaliar uma possível fratura, né? O homem fugiu também do hospital, sendo encontrado próximo à residência dele. Ele foi encaminhado para o hospital de Piuí, onde teve o braço esquerdo engessado. Aos policiais, o autor confessou ter furtado a moto, aproveitando que a chave estava na ignição. Ele contou que evadiu pela MG-050 sentido Pimenta e que perdeu o controle da direção por estar em alta velocidade, vindo a cair. Ele contou que perseguiu uma carona, que ele conseguiu uma carona até o hospital de Pimenta. A vítima reconheceu o autor, que já é conhecido pela polícia pela prática de crimes contra o patrimônio e outros. O homem foi conduzido para a delegacia da cidade de Formiga, pois o fato ocorreu no município de Pimenta, que pertence à comarca de Formiga. 9 horas em ponto, a Polícia Militar de Piuí também prendeu um homem por porte ilegal e disparo de arma de fogo em Piuí. Isso mesmo, a Polícia Militar de Piuí prendeu na tarde desta sexta-feira, 22, um homem por posse ilegal e disparo de arma de fogo. Segundo informações dos militares, eles receberam uma denúncia anônima de que uma pessoa estava efetuando disparos de arma de fogo em uma estrada vicinal próxima a propriedades rurais e uma granja. Os policiais conseguiram abordar o homem quando ele chegava à sua residência. Ainda de acordo com a polícia, foi localizado dentro do veículo uma pistola Taurus calibre 40, com 3 carregadores vazios dentro de uma maleta. As equipes deslocaram até o local dos disparos e encontraram 4 cartuchos deflagrados. O autor apresentou o registro da arma de fogo, mas não possuía porte. Diante do exposto, ele foi conduzido à delegacia com a arma, os cartuchos deflagrados e demais materiais. 9 e 1. Laura, mudando de assunto, o Cruzeiro anunciou ontem a saída do técnico Felipão. Pois é, o Luiz Felipe Scolari não vai ser mais o técnico do Cruzeiro. A decisão foi anunciada nesta segunda-feira, 25, após consenso entre as partes. Felipão comandou a Raposa pela última vez no domingo, dia 24, no empate em 0-0 contra o Náutico no Independência pela 37ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Nesta segunda passagem pelo Cruzeiro, Felipão comandou a equipe em 21 partidas, com 9 vitórias, 8 empates e 4 derrotas. O substituto ainda não foi anunciado pela diretoria. Laura, muito obrigado pelas suas informações. Excelente dia para você. Eu que agradeço, Edgar. Um excelente dia para todos os nossos ouvintes. 9:02, intervalo comercial. A gente volta em instantes. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi. Gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte. Para o Cestos Laboratório, emocionante ele atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar. Carinho e atenção.
Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Certos Laboratório, perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí. Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. 9:03, o André Viana traz a informação de que detentos da cidade de Lavras, no sul de Minas, estão criando, construindo casinhas de animais para ajudar ONGs. Confira a reportagem. Detentos do presídio de Lavras, no sul de Minas, estão participando de um projeto que visa construir casas de madeira para animais. A iniciativa é decorrente do sucesso, que foi o último projeto no ano passado, no qual eles criaram brinquedos para os seus próprios filhos. O diretor do presídio, Evandro Meirelles, contou que o projeto dos brinquedos ocorreu no Natal de 2021 e que os detentos ultrapassaram a meta inicial. Os brinquedos que sobraram foram doados para orfanatos e outras entidades. O novo projeto está sendo pensado e elaborado pelos próprios presos. São eles quem constroem, envernizam, pintam e decoram cada uma das casinhas. A meta do grupo é produzir pelo menos 20 casas. Depois de finalizadas, elas serão doadas para uma ONG da cidade, que atende mais de 140 animais. O intuito é que a entidade faça rifa com as casinhas e invista o dinheiro arrecadado na compra de ração, que é de suma importância no abrigo. Os profissionais da ONG contaram que por dia eles gastam cerca de 5 sacos de ração de 15 quilos. O preço de cada saco é de aproximadamente R$60. As atividades no presídio convertem 3 dias trabalhados em 1 dia a menos na pena. Ainda segundo o diretor da penitenciária, além da redução, os detentos podem sair de suas celas para ocupar a mente, ajudar a família e ainda se capacitar. 4 detentos estão participando do projeto das casinhas. Eles já entregaram 3 para a entidade e outras 5 estão sendo produzidas. Outros 10 presos trabalham em empresas. Um deles exerce atividades diretamente com a OAB. O presídio de Lavras conta atualmente com 196 detentos. Os que mostrarem bom comportamento ganham a chance de trabalhar fora das celas. No próximo projeto do local, os presos vão construir objetos que podem ser utilizados em asilos da cidade. Do portal Amirt, em Belo Horizonte, repórter André Viana. 9:06, o Henrique Carmo traz a informação de que aposentados começam a receber com o reajuste agora. Aposentados de todo o país já começaram a receber o benefício com um novo valor. O reajuste para quem recebe um salário mínimo foi de R$ 55,00 e agora o pagamento é de R$ 1.100,00. O calendário de pagamento para este pessoal vai até o dia 5 de fevereiro. Estão entre estes beneficiários quem recebe o BPC, Benefício de Prestação Continuada, voltado para idosos e deficientes de baixa renda. Já quem recebe mais de um salário mínimo, o reajuste foi de 5,45%. Para este pessoal, o pagamento começa no dia 1º de fevereiro. A ordem de pagamento do calendário do INSS é feita de acordo com o último número do benefício, fora o dígito. Reportagem Henrique Carmo. 9:07. Abraço, bom dia. A Maria Costa está com a gente participando, está dizendo: bom dia, Edgar. Eu moro na rua Uberaba, Lagoa de Trás. Já tive dengue, estou morrendo de medo, não tem para onde correr. Se ficar, o Covid pega. Se correr, a dengue pega. Só Deus por nós. Aqui o fumacê poderia passar mais, mas tudo poderia passar, né? Mas tudo é burocrático e o povo morrendo. Essa é a minha opinião. Tá aí, a opinião da Maria Costa. Obrigado, Maria. José Afonso também com a gente, com a colaboração do público, só vai aumentar, só sabe criticar, ajudar nada, né? Tá dizendo aqui também, tanto lote sujo com entulhos. Isso é verdade, José. Neila Vânia, bom dia a todos lá em São Paulo, acompanhando o Jornal da Onda. A Gina Costa, bom dia. A Gislaine Miranda tá dizendo o seguinte: bom dia. Mas não adianta a gente limpar a nossa casa e os vizinhos não
e os vizinhos não. Na rua da minha casa tem gente criando galinhas no galinhas e acumulando lixo, e a gente denuncia e não toma providência. Os fiscais vão lá, eles tiram, depois colocam tudo de volta. Não deixam os meninos da dengue olhar, tá? Isso é preocupante. Tem que insistir com as autoridades aí, Gislaine. A Vilma Beirico com a gente também, bom dia. José Orlando Ferraz, Vera Barcelos, bom dia, um abraço. Deixou o Gilmar Manuel de Melo lá em Capitólio. A Rosinei Nunes, minha irmã, aquele abraço, bom dia. Deixa eu ver quem mais aqui, a Diolina Moreira. O Rodrigo Oliveira está dizendo o seguinte: enquanto não tiver a consciência da população, Passos pode criar 1000 leitos para o Covid que não dá. Rodrigo, é verdade. Pode ter a quantidade de leitos que for, se a pessoa não tiver consciência, não adotar as medidas de prevenção, não adianta nada. A Crisdete Aparecida Gomes está dizendo: oi, Edgar, infelizmente não são todos, mas a minoria faz sua parte, mesmo com o comércio fechado. É muito triste o que estamos vivendo. Só nós para combater esse vírus, cada um fazendo a sua parte. Crisdete, realmente, isso depende da gente, só a gente mesmo para tentar mudar essa realidade que estamos vivendo. Lena Pereira, bom dia. Silvana Moreira, Ana Paula Porfírio também, bom dia. Silvana lá de Paulínia, interior de São Paulo, acompanhando o jornal. A Terezinha Rodrigues também está com a gente, Isabel Elorde lá de Capitólio, a Lucília Fátima Vaz também de Capitólio, um abraço. A Maria das Dores Ribeiro, Terezinha Alves, Glaucia Maria, Ângela, aquele abraço. Maria Jovita, a Lourdes Moreira, bom dia a todos que estão assistindo esse magnífico jornal, um abraço, Lourdes. Jaime Iraci, bom dia. Alziro Emanuel Souza, bom dia, Alzirinho. Ricardo Alexandre com a gente, a Maria Lúcia também lá em Capitólio, Marisete Alves, Valdir Freitas Júnior, aquele abraço. Eunice Pereira, a Maria Imaculada, Janice Soares, Maria Amélia, bom dia. Rosa Maria, a Maria dos Reis também, Delma Alves, Adriana Cristina, deixa eu ver quem mais aqui, ó, Dalva Rosa, lá em Passos, acompanhando o jornal também, bom dia. Neuza Teixeira, Rafael Araújo, Andréia Vieira, bom dia para você. Ana Silva Lurdinha, Ramon Luiz Dornella, bom dia, com muita paz para todos nós, Ramon. Denise Ostalácio, Lília Antônia Batista, Rosinha Ferreira, aquele abraço também para Maria Helena Miranda, a Eunice Pereira, a Sulamita, a Delma Alves, quem mais, Jonathan? Lourdes, abraço a Érica Simões, também a Neide Wellington e o Ricardo, também a Priscila Pereira, aquele abraço. Maria Lúcia, aquele abraço. José Afonso, Glaucia, também Isabel, também o nosso bom dia para Denise Alves, o Reginaldo Souza, Wesley e a Valquíria e o Geraldo Magela, aquele abraço também a Tainá Araújo, Gustavo Campos, o Venâncio, a Ângela, também a Terezinha, Messias Guerra e a Lúcia Macedo, bom dia, aquele abraço. A Jaciara Fernandes, a Vilma Clemente Silva, Maria Helena Costa, aquele abraço. Isabel Pereira, bom dia, sou de Campinópolis, estou assistindo o jornal aqui, não tem Covid, graças a Deus. Aí, Isabel, um abração para você, bom dia. Gente, já tava com saudade de mandar os abraços, né, Jonathan? Esse dia o jornal um pouco corrido, não estava dando tempo. O José Mário, as pessoas estão preocupadas com a Covid, esquece da dengue. Meu muito obrigado, José Mário, um abraço. A Vera Lúcia Lopes também, bom dia. Bom dia para você que tá aí no FM 100,3 também, que todo dia tá com o radinho ligado na sintonia, né, Edgar? É isso, nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo. Uma excelente e abençoada terça-feira para todos nós. Até amanhã, quarta, 8:30. Bom dia! Você ouviu, Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.